gravando? É bom, é Tá bom. gravando, Duracell? Tá gravando? Não, mas não dão, velho. Pode gravar. Primeiro vídeo do Duracell. Primeiro vídeo do Duracell. Vai lá, Duracell. Começou agora. Tá gravando, Duracell? 3, 2, 1. Fala, galera. Beleza? Bom, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Nós estamos com essa galera toda aqui no Discord. Cada um se apresenta aí que fica mais fácil pra gente não batatar no meio do caminho. Começa com o Zerg aí. Hello! Vai lá, Curto Jogos, tua vez. Bom, eu sou o Curto Jogos, gravo aí sobre MMOs, World of Warcraft e também Summoners War aqui no canal. Passa pro próximo. Monágua. Eu sou o Curto Monágua, seja muito bem-vindo ao vídeo do Curto Duracell, é isso aí. Vai slot aí, você. Slot eu aí. Sou o Curto Slot e eu gravo sobre Summoners War, é isso aí. Seu tá bom, ok, tem tá bom. Eu sou o Joga aí Curto, porque eu tô em 1,64m só, e eu, né, sou o mais fraco dessa galera. É isso aí. Entendeu? Hoje eu quero pegar um pouquinho da experiência do canal. Com o vamos lá. Começa a panorada. E como eu não vou me delongar muito, eu gostaria de quando eu falar as primeiras cinco experiências, depois eu falo a minha. Vai, Norato, manda pra nós. Tá. Eu podia começar por último, né? Bom. Olha só, já quero falar. Eles estavam rindo, ô professor, tia. Eles estavam rindo, não entendi o tema direito, tá? Já falou. Mas se for falar do que eu sei de labirinto, que eu sou muito experiente de labirinto, eu sei tudo do labirinto, entendeu? Ao ponto de que eu vou enrolar vocês falando coisas aleatórias, porque é coisas tipo o político faz. Ele fala, não quer dizer nada. O labirinto, que é um evento muito aguardado por todo mundo. Tá, fala sério. Cara, eu até falei ali, o pessoal tava zoando, né? Não, eu só tenho mobs pra ir três lutas, pô. Então nem vou no labirinto direito. Aí eles falam, vocês falaram assim, não, mas só são três lutas mesmo. Tá bom. E eu assim, né? Tô indo assim, caraca, dá pra, tipo umas 5, 10 lutas. Mas são três lutas três vezes ao dia, não é isso? Essa é a parada lá. Aí o que eu consegui, cara, não, tipo é assim, eu passo normal. É, oi? É, são três lutas, mas uma vez ao dia só. Ah, tá, eu achei que eram três vezes ao dia, beleza. Então, é tipo assim, o que eu consegui fazer, a experiência que eu tive ali, é que eu percebi que era uma mistura entre Siege e Toa, né? Eu fiquei com essa impressão. Só que uma das coisas que acontece ali é que parece que cada andar tem um efeito, né? Então, você já começa lento, o seu cooldown é maior. E eu percebi isso só depois, assim. Eu falei, caraca, por que que tá coloridinho? Bom, basicamente, essa minha experiência, vasta experiência com labirinto, que eu sei muito. Não é os negócios aí, gente. Só pra dizer, como é que é? Eu tô na casa do Batata, essa daqui é a Nárnia, tá? Pra vocês que não conhecem, a Nárnia tá aí dentro aí, é bem, bem cultivada com. Eu não vou falar o quê? Monaco, fala aí sua experiência em jogos aí do labirinto, o que você achou? Ah, eu achei sensacional, porra. Não foi isso que você falou. Caramba. Já falo logo, não foi isso. Fala aí, verdade. Você tá me chamando de mentiroso? Então, olha aí. Você está usando uma verdade alternativa. Qual foi? Eu jogo o seu colega de trabalho chamou de mentiroso. Tá, brincadeira. Não, você é o colega de trabalho, o resto aqui é amigo. Caraca, na moral. Então, fiquei mal. Eu fiquei mal também por ter falado isso. Calma aí, cara, relaxa. Vocês sabem que o Slot não assistiu meu vídeo, né? Que ele é arrombado. Ah, é verdade, verdade. Que ele não viu o vídeo todo, ele não sabe o que acontece. Não, o vídeo de vocês dois assistiu o vídeo todo, sim. O Adonacel falou, o negócio da raposa? O que raposa? Não sabe. Meu, como é que você assistiu? Caralho. Todo, mas o vídeo tem 3 semanas, eu não lembro de cara detalhe, é óbvio que eu assisti. Cara, nossa, eu tô vendo, você assistiu pra caralho. É justo. Você não teve nem consideração de assistir meu vídeo, fazer homenagem à sua história de vida, tá? Continua, Pode nem. Bom, começando, né? Porra, deixa eu falar. Primeiro dia foi alegria, né? Caramba, labirinto, abri live e tal. Aí todo mundo lá jogando labirinto de primeira, não sabia nada. Porque ninguém vai ler, o que cada andar faz. Não, você sai jogando e vê na hora. E aí, obviamente, a gente perdeu pra caralho, porque não sabia o que acontecia na tela ali. E aí, vou deixar aqui pra atacar no chefe e tal. Aí o primeiro chefe que eu enfrentei foi o Leos, que é o chefe de água.
E tava meio dificinho de ganhar dele, porque eu não tenho muita imunidade, né? Ele congela e dá hit kill quando tá congelado. Aí eu botei uma Camille e solou. Aí, beleza, foi essa a minha experiência, né? Eu peguei uma runa bosta depois. Eu falei, é isso, labirinto? É isso, labirinto? Próximo. É isso, labirinto. É, próximo chefe, né? Próximo. Chefe? Fala aí, fala quantos jogos, sua vez. Deixa eu falar que eu tô no estágio entre o Honorato e vocês. Bom, meu nível de jogo é mid indo pro... perto aí lá do leite, e minha guilda é uma guilda mid-game. Então, o que acontece? A gente não tem investido muito em mobs específicos. E a minha maior dificuldade foi a dificuldade mesmo do boss de fogo, que ali você não tem uma imunidade, você não tem nada, eu não aquele matei. Negócio fica para lá. Então, a gente, na nossa guilda, por exemplo, quase ninguém tem nada específico para passar ali, mesmo no easy... É, o boss tá demorando um pouco a cair. É, eu consigo atacar no hard, no help, na minha conta eu não consigo fazer, mas nessa situação, por exemplo, desse boss de fogo e alguns bosses, eu achei que no hard, e dependendo até no easy, tá meio desbalanceado. Então, até o pessoal que tá mid ou early game, tá difícil fazer esses bosses aí do labirinto. Eu acho que já veio atualização, né, que vai dar uma facilitada, mas... Tirando os bugs, igual Camila solando, Garo solando, Raccoon solando... Não. Isso não é bug. Isso é mérito de eu ter um mob bem runado. Eu não acho bug, não, parceiro. Que assim, pra quem não tem Camila e fica chorando, fica reclamando, eu não consigo fazer e tal, aí fica falhando, né? Aí fica aí, não, tem que nerfar, porque, porra, não existe Camila solar, mas queria ter uma Camila, né? Eu tenho. Então, a gente sabe. Mas eu curti pra caramba o labirinto, eu acho que falta acertar essas dificuldades. Os caminhos estão muito fáceis, balanceados as dificuldades, os bosses ficaram muito difíceis, você não tem nada muito específico. É, e o réu, pelo que eu vi, o Monago, o Dura e o Zerg, o Sloth também fazendo em live, eu achei que a dificuldade está legal, tirando... Eu vi sua live, Sloth, você com um gado lá tentando só... Eu achei que ficou legal, só tem que arrumar esse negócio de colocar uma Camille, um gado, um Raccoon lá e fazer o gosto. Não, mas espera aí, ele solou, mas ele precisou gastar 550 energias, né? Ah, isso então, também não foi tão positivo que... assim. Isso olha também só, eu achei bem ruim. Só pra constar que, assim, Monago solou com Camille, mas ele nem usou um time tryhard, porque no time dele tinha Garo e tinha Camille ao mesmo tempo. O Mobs não falou nada. Mas morreu no caminho. Vocês sabem quem é o Fúria? O Fúria que joga SW? Uhum. Ele fez um vídeo com o Raccoon, se eu não me engano. E acelerou o vídeo ao ponto de... Eu acho que demorou uma hora e meia pra poder passar do chefe lá. Não sei qual o chefe que era, mas aí o Raccoon ficava tipo, se curando. Pá, pá, pá. Fez também? Também o Diago, também o Diago. Cara, sim. Entendi. Outra coisa que eu acho... Desculpa, pode mandar. Só fechar, eu acho que a questão da energia tá meio desbalanceada pra quem principalmente tá no early game. Você deveria pagar uma vez energia pra entrar, se você falhou, você poderia voltar e entrar sem ter que gastar mais energia. Então, eu percebo muito pela minha guilda, a galera acaba desistindo de fazer ataque, falha umas 4, 5 vezes, desiste porque acabou a energia, o cara não quer ficar dando refil para pegar uma recompensa no easy, que não vai dar nada em uma runa merda, uma gema horrível, com flat. Então, não, para quem tá numa guilda mais early ou mid, o pessoal tá cagando pro labirinto, não tá conseguindo fazer, não tá achando que vale a pena também fazer. Essa também é a minha opinião aí do labirinto. Eu achei que, na verdade, a gente só gastava energia se você passasse da fase. Não é isso, então? Não, eu vou dizer o Dorado se perdeu no labirinto. Não, eu vou dizer porque eu quase não tô fazendo. Aí me falaram isso na live. Eu falei... O labirinto pra deixar os outros perdidos, porra. Eu fiquei perdido o tempo. Tô no labirinto. Aí o cara vai abrir uma casinha, vai pular o Dorado, tô agachado aqui. O cara é visionário, porra. O cara é visionário. Ele já tá prevendo que deveria realmente estar ali na prática, né? Obrigado. Tá ligado que vai ter um quadradinho grande quando a gente entrar, vai ficar um é um. Ativa o sino! Tem um novo, depois eu mostro pra vocês. Vocês tocaram no ponto que eu queria chegar também, que é a parte informativa do vídeo. Pra vocês não dizerem que o vídeo é só a gente rindo. Vai, Jorge, sou o primeiro.
O que, que você acha do labirinto? Tá, então, vamos lá. Primeiro, o lance da energia, eu concordo pra caramba. O Zé, acho que tá com 50 vezes e eu também. Isso dá o quê? 500 energias, os 180 cristais, é meio zoado, cara. Então, assim, eu não senti tanto peso, e ele também não, porque ele tem 25 mil cristais. Eu não tenho tanto, mas muito peso. Mas, cara, o Early Game, realmente, cara, eu nem tinha pensado nisso. O Curto Jogos falou, é verdade, tipo, é bizarro. Outra coisa, eu não acho que a dificuldade tá tão absurda assim, porque... Quando o Necrópolis foi lançado, era difícil até descobrir como é que faz, ok? Eu sei que tá difícil pra caramba, mas é legal. Só que a recompensa tinha que ser igualmente proporcional à dificuldade. Sendo que não é. No mapa normal, eu ganhei runas melhores, que eu realmente perdi muito. Oi? Pra fazer. Cortou, mas a gente entendeu. A gente correu. Legenda depois. No mapa normal, eu ganhei coisas melhores do que eu ganhei. Mas embaixo, assim, eu fiquei muito tempo. E outra coisa, a recompensa final, tudo bem, a minha guild fechou a gente não conseguiu fechar S, a gente fechou um dia depois do S. Mesmo assim, foi um lixo. Cara, ok, vai vir Runa Flat, ok, vai vir Gema Flat, vai vir Gema... Ok, mas vem Gema Roxa ou Lendária. É só isso que eu peço. Ah, não é o que eu peço. Ok, mas vem Roxa ou Lendária. A do Monago vem verde, velho. De 2 a 5% ridículo, de HP. Vieram onde é que... verdes. Mano, vieram duas verdes. Isso não existe, na boa, isso não existe. A Seed tem até uns prêmios bosta, mas você só recebe mana. Ou a runa que você recebe é 5 estrelas lendária. A porra, a Seed dá cristal pra cacete, não tem nem como dar parado. É o que eu tô falando. E o que me irrita é que na conferência coreana, onde eles lançaram, que eles prometem muita coisa, o Oxarion era para ter sido lançado junto. Eles falaram, não se preocupem, pois os prêmios dos baús serão totalmente diferenciados do comum. Uhum. E vocês receberão coisas realmente equivalentes ao seu esforço. Valeu. Uhum. Recebi falaram que ia ser o lugar, falaram que ia ser o lugar do jogo com a melhor recompensa de todas, né? Mas isso. Nem... Puta, que se essa é a melhor, você caralho. Tem uma ideia. Guild Early Game desistiu. A nossa guild, Monágua, viu. Todo mundo abriu o baú, se esforçou pra fazer o labirinto e pensou, pô, a gente perdeu o maior tempão. E você tem que fazer GVG, labirinto e Seed. Todo dia tem que fazer três. É muito chato, mano. É complicado. Todo dia é muito chato. Deixa eu ver, claro. Os boys eu acho legal. O intermediário eu acho chato já. Oh. O boys é legal porque é difícil. Eu acho legal o intermediário. Deixa no automático e acabou. Isso que é legal. Caraca. Eu tava em Guild Farm e falei, quando lançou o negócio, falei, eu vou sair da Guild Farm e vou pra Guild do Slotin lá. Até porque o Slotin é lindo, aí só por exemplo. Aí escolhemos, fomos pra lá, entendeu? Vamos fazer o labirinto, vamos. Aí, na Guild Farm, na Siege, eu pegava de 700 a 1.200 cristais por Siege. Por Siege, eu pegava. Na Guild do Slot, quando eu ataco, eu pego 350 a 500, entendeu? Então, olha o tanto de cristal que eu perco pra quê? Pra ganhar 3 gemas verdes? Já tá me trolando, né? Pois é. Mas conta mais a sua experiência. Aí vamos lá, primeiro dia do labirinto, eu falei, puta, trem bom pra caramba, 7 horas, eu fiquei 7 horas jogando a besta de água, velho, seguida, pra passar. Aí eu descubro que a besta de água depois é assolada por Hakuni, Garo, Camun. Ah, e eu não passei com isso. Eu luxei a besta de água. Cheguei no ponto e falei, já sei, então vou luxar essa porra. Eu luxei ela. Eu vi. Aí eu fui pra Advento, luxei a primeira vez, a segunda vez o Duracell passou lá e montou um time normal. O time normal passa, bem tranquilo. Um time com bicho de fogo passa. E aí a besta de fogo seria mais difícil se você colocar Burst Damage muito alto, você passa também. Que eu meti o homúnculos de fogo, que é um absurdo no negócio. Aí eu falei, pô, chegamos no Tartarus. Vai ser impossível. Foi tão broxante que eu falei, meu desafio vai ser passar com o mob farmável. E eu fiz as duas vezes ele com o mob farmável. Então, acredito que a partir da semana que vem, o labirinto só seja um estorvo. Eu vou lá deixar no alto. Eu vou fazer igual o Monaco falou. Põe no normal, deixa no alto e passa. E vai. Não, o negócio é fazer normal, mano. Real não compensa. Eles vão ter que alterar, então. Pelo que vocês estão falando, vão ter que... Não, eles falaram que eles já vão facilitar mais o normal. Então, pra quem é late game, foda-se. É normal, caguei, mano. Vai ganhar 20 pontos a menos, mas não tem esforço de ficar lá me matando. Primeira vez que eu fiz o Tartus, eu levei 3 horas e meia, mano. Não existe isso. Tá maluco. Agora eu vou tentar passar um pouquinho da minha experiência que eu já vim vivendo no Summoners War. E eu acho que é o que uma empresa mais peca. A empresa caga pro late game. Muito, muito. Eu já falei isso um monte de vezes. Mano, é bizarro como eu ruxo todo sábado, fico acordado de madrugada, faço 6 a 7 guild wars num sábado, só porque eu gosto. Porque não
tem custo-benefício nenhum. Eu tô falando com experiência. Você pega Legend na Guild War, um cara que pegou ali no G3, ganha praticamente a mesma recompensa que você. Se bobear um cara no G2, ganha praticamente a mesma recompensa que você. E aí vocês falam assim, ah, não, mas G3... Cara, a diferença é muito grande. Muito, muito grande. Você lutar pra G3 e você lutar pra Legend. Lutar pra G3 é sério. Você tem muita guild aí que pega G3. Semanalmente, raramente vê um G2 aí quando dá tudo errado. E simplesmente atacando 2 vezes no sábado, 3 vezes no sábado, sem fazer rush, sem fazer nada. Isso já era um incômodo. Você tá falando de você aí, Asloff. A gente se esforçar e ter uma recompensa praticamente igual de um cara que não tem o mesmo esforço. O que não, o cara não tá errado. Eu só acho desproporcional você chegar num ranking consideravelmente mais alto e ganhar a mesma coisa. Na Seed War foi a mesma coisa para pior, porque na Seed War definitivamente meu drop é muito pior do que um cara que faz uma guild War G1, G2, C3, C2. É muito pior, nem se compara, que eu tenho que me matar para poder atacar, eu tenho que atacar 10 vezes, porque, e lembra o seguinte, na Seed War eu vou enfrentar defesas muito mais fortes todo turno. Não é igual uma Guild War que eu tenho 2, 3 ataques fortes. Eu tenho que ter 10 ataques fortes. Na Seed War, rank mais baixo, não, velho. Tem muito cara que usa uma defesa mais fraca justamente para farmar ponto mesmo. E por aí vai. É, lógico que isso não é a maioria, mas ainda assim o nível é muito inferior. Você consegue atacar numa boa, velho. Sem problema algum. E agora entrou um labirinto. Mano, eu te falo o seguinte. A recompensa do S é a mesma bosta. Tranquilamente, eu não tenho vergonha nenhuma de dizer. É a mesma bosta. E aí, eu lembro o seguinte, vocês acham que é de boa, o labirinto tá tranquilo, vamos lá, vamos lá. Eu vou atacar, eu não posso sair atacando meus ataques do jeito que eu quero, não é tipo, aí eu entrei e eu tenho que atacar 3 vezes. Não, eu tenho que atacar parcelado, porque eu tenho que guardar o meu ataque pra atacar o boss, porque se eu não ataco o boss todo dia, eu vou foder a guild e a gente não vai pegar S, porque o boss tem um HP X e eu tenho que atacar no mínimo um boss por dia. Ou seja, se eu ataquei de manhã, eu tenho que fazer tipo 1, 2 ataques só para dar uma avançada no labirinto, esperar os outros atacarem, para eles fazerem 1, 2 ataques e ir avançando no labirinto até chegar no boss. Quando chega no boss, todo mundo tem que atacar. Você acha que eu lembro? Quantas das vezes eu deixei de atacar 2, 3 negocinhos aqui, porque, opa, tenho que esperar chegar o boss pra me atacar, senão eu vou ferrar a guild. A só teve um labirinto até agora. Quantas das vezes eu esqueci? Não, e acabou em 3 dias o labirinto, né? Quantas vezes eu esqueci? Não atacou nenhum dia. Dois dias. Eu deixei de atacar pelo menos um dos meus lampiãozinhos, porque eu tive que ficar esperando chegar o boss. Lampiãozinho. Ah, porra, daquele foguinho lá do ataque, da foda. Lanterna. E assim, a recompensa é a mesma, mano. Eu não tenho nada contra. Eu não tô te dizendo que a recompensa é uma bosta, porque você pega aquelas gemas, porra, aquela gema lá, ser híbrida e se vir em qualquer Valiant que você tem, porque a gente sabe que a gente vai usar nas Valiant mesmo. Talvez ele numa Swift da vida, mas vai para as Valiant no geral. É maravilhoso. A recompensa, eu gosto, eu acho legal pra caramba. Eu só acho muito injusto exatamente o que vocês falaram. Mano, pra que eu tô me matando no réu? Eu tô ganhando a mesma coisa no normal e no hard, tá ligado? Eu só tô fazendo por entretenimento, por diversão. Porque tecnicamente falando, não dá nada melhor. Vocês podem ficar tranquilo. Faz o seu no normal aí, que é a mesma bosta. Pode não, não. E o que eu recebi de print, de nego mandando Violent, Grind, Speed, Legend, tudo Legend, fazendo normal, maluco. Eu fazendo em live, né? Pegando a runa azul flat. Nossa, que demais, cara. E os malucos normal tirando só bagulho Legend. Então você vê que assim, a diferença de rate é mínima, é parada de 0,% ali de mudar a premiação de uma pessoa que fecha no réu ou no normal. A diferença é mínima. Porque no réu você consegue tirar coisa verde e azul. Porra, então foda-se fazer o réu. E será que a ideia, quando eles criaram isso, era só pra trazer o pessoal do mid game de volta? Porque isso não é late game, pelo que vocês estão falando. Mas trouxe. Não, o desafio do boss e o réu é isso. O réu é legal. Pra caralho, eu passei raiva pra caralho pra fazer. Não é difícil. É a primeira vez, é difícil, gente. É a primeira vez. Agora, por exemplo, eu passei o Tatro de duas vezes. Você convém comigo que todo PvE do jogo eu faço rindo à toa. Eu caguei, não, mas e normal. E automático. Esse é o único que você tem que fazer no manual, cara. Ah, e ainda tem que contar com a RNG também. Porque se o RNG te fuder, o boss vai dar o sopro, stun em área, oblivion em área e silence em área. Pode ter o melhor time, mano. Vai dar merda. Vai ficar 2 turnos parado. Não, agora se liga. Honorato, você não sentiu muito isso, mas todos os outros 5. Fala sério, os outros 4. Quando é que vocês sentiram um desafio no jogo? Sem ser esse agora.
ao menos isso proporcionou para quem estava no réu. Agora, isso o lance é que não vai se prolongar isso se a premiação não for proporcional. O lance da Cintia, eu concordo. Por que não diminui a premiação para quem é C1, Fighter 1 e coloca cristal para caraca para quem é G2, G3? Ah, por quê? Porque G2, G3, o cara não consegue fazer uma guild farm. O cara tem que ter guild para ganhar. Ele vai ser massacrado se ele tiver no G2 ou G3 sem guild com muito membro. Aumenta, cara, as premiações desse jogo são muito malucas. Você quer um prêmio muito mais bosta do que da Guild War? Pra quem é G3 Legend? As pedrinhas? Eu concordo. É muito bosta, tá ligado? Por exemplo, quantas pedras vocês ganham por semana? O que é pedra? 200, 180. De GVG normal? Pouco. Não, eu já falei isso também em vídeo, que a premiação do Legend deveria ser muito maior do que a do G3. Tem que ser monstro, eu acho. É uma coisa. É um Legend? Não tem diferença. A do Legend é a mesma do... É mesma? Não, né? É? Não, acontece, G3, acontece, né? Muita gente não fala, mas é o seguinte. Vai dar umas 50 tem o primeiro cara do G3 ganha mais do que o último cara do Legend. Por causa que o último cara do Legend... Mais, tá louco? É, o último cara que pegou o Legend... Ganha mais do que o quinto cara do Legend. Tá vendo? Isso é ridículo, não podia existir isso. O cara tá na guild Legend, tava ganhando menos que o cara do G3. Sim, já aconteceu muito. O Alvo mandou uma print uma vez que ele tava com 380 pedras no G3. 380. Eu peguei Legend 14 vezes. Umas duas ou três vezes eu ganhei mais do que 380 pedras. E eu nem tô zoando. Não, tô ligado. Ó, eu acho que na minha guilda, no máximo, devo tirar umas 100 por semana. Eu só quero dizer o seguinte, como vocês estão escutando, eu só tô te pedindo o seguinte, balanceia, velho. Eu não quero que você prejudique o early game, mas não faz sentido eu ficar lutando e querendo pegar rank alto pra nada, tá ligado? Pra nada. Já começou a encher o saco, porque tem hora que, por exemplo, essa semana passada, eu tinha que fazer rush, eu tava quebrado, fiz 16 horas de live, fui dar uma cochilada, acordei 3 horas da manhã, as 300 e tantas pedras que eu tinha que ganhar, eu ganhei 200, 100 e tanto, porque eu não perdi 7 mil de ontem, entendeu? E por aí vai. E eu tô chegando a um ponto que eu tô falando assim, velho, não tô conseguindo. Tá atrapalhando o meu trabalho, tá ligado? Eu tô deixando de fazer um conteúdo de Guild War ou algo assim, porque eu faço rush, né? Pra nada, tá ligado? Pra nada. Não tô acrescentando em nada. E aí eu quero saber até quando, sabe? Aí é o que eu falo com vocês. Às vezes um cara hoje chega na arena e faz assim, vou rushar. Caralho, peguei G2, eu sou muito mais forte que esses caras. Mano, qual o cara das antigas, um gringo extremamente forte, que você vê rushando arena hoje? Quando você vê Fowar rushando arena, Baron rushando arena, os caras cansaram, velho. Os caras têm cristal sobrando. O que a arena vai dar pra ele? Pra que o cara vai ficar se matando, atacando a arena mais? Ninguém mais rusha quase nada no jogo, velho. Entendeu? E a gente não percebeu isso. Ela ainda não percebeu. Sabe, os caras... Eu não tô nem falando de mim, vocês não entendem errado, não. Eu não sou G3, não. Mas os caras mais altos do jogo, se todos esses caras ruxassem, você, que assim como eu, já pegou G2 de vez em quando, ia pro seu C3, irmão. G1 suado pra caralho. Só que esses caras já cansaram, tá ligado? Pra gente pegar a graça. Eu peguei... Duracel, ser bem sincero, cara. Caguei. Eu fiquei um mês fazendo arena, aí peguei lá o G2, G1, G2, G1. Eu parei porque... Mano, eu não tenho saco, desculpa. E eu nunca fiz rush, tipo, vou dar 5 reviews, não. É rush de 2, 3 reviews. Acho que todo mundo faz isso. Aí você tem assim... banda light, vai tomar no seu cu. É por isso que eu só dou um review. Vai se fuder. Ah, não faço 2 reviews, porque ninguém te ataca. Eu vou embora dessa porra, hein. Tem um ataque de 40 segundos, 30 segundos. Eu não tenho. Você usa lá Bastete, Léo e Double Lucian. Eu não tenho o mesmo ataque que você. Então, assim, são variações entre um e outro. A questão é que dá trabalho e, beleza, a recompensa da arena, ao menos, é bem diferenciada. A quantidade de cristais faz um pouco a diferença. Mas eu gastaria em refil, ruxando. Entendeu? Então, assim, os mobs são bem bostas. Se fosse a menos um mob com as estrelas food, mano, todo mundo ia estar fazendo. Todo mundo. Isso aqui é um pior, velho. Isso aqui é um bagulho mais ridículo. Vamos lá. A tal DRTA. Mas aí é diversão, aí é maneiro. Eu aposto o que vocês quiserem, que daqui a pouco eles vão vender as skins da RTA. Eu tenho certeza. Mano, qual é a porra do mérito de você se matar pra pegar, lutar contra os caras forte pra cacete? E vocês já vendem? Nossa, eu vou fazer o quê? Pra ganhar a porra de uma roupinha que depois eles ainda vão vender. Não, mas eles já vendem. A Liga Especial fica pra sempre lá. Só demora chegar. A linha especial demora muito pra você juntar a pontuação. Ela leva, pode, ela leva duas rotações. É duas rotações, é o tempo que você leva pra juntar, viu? Pra pegar uma.
É. Não, tudo bem, mas... Eu acho que uma coisa é você vender a roupa, igual eles vendem aquelas skins, fala assim, você chegou no mínimo, chegou no G1 na RTA, você habilita pra poder comprar. Beleza, me tira uma dúvida. Você tá falando que no RTA tem skin, eu fiquei confuso agora, você não sabia, Dinho. Tem skin só pra RTA? Tem skin. É. Tem skin de G1 pra cima. Confio. E assim, vá por mim, é chato pra caralho. É só skin linda. É a única premiação que você ganha. É a única premiação. Deixa eu curtir o jogo e falar. Vai, Thiago. CJ, desculpa. É nóis, CJ. Sobre a RTA, eu adoraria muito que melhorasse a recompensa de você farmar, fazer RTA mesmo, que é muito bosta. E é o que eu acho mais divertido no jogo, eu acho mais legal, apesar de eu não fazer... Tá falando do quê? E travou. Como eu falei, minha internet tá uma bosta. Queria que melhorasse um pouco da recompensa da RTA, que eu acho muito divertido, e balanceasse ela também. Tivesse divertido? Como... Divertido pra você colocar a pessoa no ranking certo. Eu tô do time do Morágua, só pra te avisar. Eu sou do time Morágua, não sei. Levanta e sai, então. Eu tô com quantos jogos... Não, mas eu sou do seu time. Eu passo raiva na RTA, mas é a única coisa que me diverte é ela. Eu entendo. Eu sou muito tranquilo. Se o mapa trocar 30 vezes comigo, me matar o Molong, eu tô nem aí. Então, beleza, vou jogar. Eu vou tacar fogo na dele. Eu vou. O óculos quebrou. Na casa dele, se o mob dele trocar 30 vezes. É. Minha internet tá uma bosta. Eu tô vendo ela aqui. Mas eu só queria que tivesse recompensa pra valer a pena passar algumas raivas na RTA. O pior de tudo é que a melhor recompensa do jogo é na arena, que é o lugar mais injusto do jogo. Entendeu? A melhor recompensa é no lugar mais injusto, porque lá você precisa ter mob específico. Tem que ter uma porra da Tiana. Acho que se ainda tem uma recompensa um pouco melhor que a arena, se pá. Posso falar o que deveria ter na arena quando você fecha o ranking lá e na RTA também? Primeiro, fechou o ranking. Fechei C2, C1, G1. Primeiro que quando terminar essa semana, você não deveria ganhar só cristal, você poderia ganhar pontos de glória, que pelo menos já te dá ali uma chance de você comprar os pergaminhos sem precisar ficar farmando todo dia arena para comprar o pergaminho, né, por assim dizer. Assim, igual na GVG, igual na CIS, na verdade. Você termina a CIS, você ganha cristal e ponto de guilda, já ganha ponto de glória também. E na RTA também, o pontinho de glória da RTA que você poderia ganhar, ou você também poderia ganhar cristais, ou um baú, igual esse baú lixo aí do labirinto, já não vem porra nenhuma, cara. Então bota também na arena e na RTA, já que a chance de vir coisa boa é mínima. Bota lá, então. Toda semana você vai ter para fazer a arena, você abre lá o seu baú de C2, G1, você ganha lá suas runas verdes. Suas runas verdes. Você ganha lá suas runas verdes. Tô contigo pra caralho. E aí, era uma outra história. Aí você já começa, opa, eu tenho uma recompensa viável na RTA. Porque o pontinho que você ganha por partida é muito bosta. Ah, eu vou comprar ali meu MS. Mano, eu juro, você tem que ficar farmando mesmo pra você poder farmar ponto e bater nos caras muito mais fracos, que também estraga o prazer do cara de jogar, entendeu? Mas ok, também tem hora que você desiste pra descer o ranking, e aí o cara também ganha de graça os pontos, né? Ganha de graça, mas vocês entenderam. Isso aí deveria ter uma recompensa para o não farm, sabe? Exatamente o que o Moraga falou. É cortar essa história só de ficar farmando, porque eu, por exemplo, farmo arena, subo depois e foda-se, o ranking quer pegar isso aí. Eu tô cansado, mano, de ter que, tipo, ruxar, e às vezes um cara que farma, e eu mesmo deveria estar farmando, sabe? Não entendo errado, eu não tô fazendo esse vídeo para hatear. Eu não tô fazendo esse vídeo pra dizer assim, eu vou parar de jogar assim, não dou porra nenhuma, eu adoro o jogo, só pra jogar com o jogo. Eu não vou deixar de jogar por causa disso. O que eu provavelmente vou chegar num ponto de fazer é sair de guild de rush, velho. Porque não dá, eu sou apaixonado com a raiz, com os caras, mas tipo, não, pra mim não tá dando. Tá chegando no sábado, que eu tô cansado porque eu trabalho a semana inteira, mano, é cansativo pra caralho, chega uma hora que você não tá dando mais conta. E se tivesse pelo menos um custo-benefício nisso aí, seria lindo. Mas não tem, bicho. Não tem. Eu vejo os caras atacando, luxa tudo. Luxa lá a porra da Malicius. Luxa. Luxa, velho. Se eu pegar, eu luxo mesmo. Quer ver? Eu não prometo ganhar. Luxei até o Baron, você acha que eu não vou luxar Malicius? Eu mandei um print hoje pros Loft, mano. Tinha uma porra de um stripper. Eu levei Catarina, foda-se. Ele stripou a Catarina, perdi a invencibilidade. Quitei. Não tenho saco pra jogar mais, mano. Eu só levo Catarina e luxo. Tem stripper, foda-se. A melhor coisa que pode fazer é
tão fácil, igual o Monaga falou. Guild War dá ponto de guild também. Você ganha pedra. E, cara, se tu ganhar 500 pontos de guild, quando você fecha a Legend, 800 pontos de guild, isso é coisa pra caraca. É um Angelmon rei. É um baú daqueles que só levam em bosta, mas tu tá ganhando algo extra. RTA terminou a season, dá ponto de RTA, cara. A Seed já faz isso. A Special League faz isso. Por que não dá o ponto daquela área? Arena, dá medalha de arena, cara. Todo mundo vai terminar a torre mais rápido, comprar pergaminho, guardar pra comprar seja lá o que for. Mano, é tão simples, mas parece que eles estão tipo, a galera tá de boa, a galera não tá reclamando, tá ótimo. É não é, o pessoal parte por mérito, eu sou de 1, eu sou de 2. Por exemplo, eu tenho meus totens da arena todos upados há anos, Eu tenho que ficar farmando porra da semana inteira pra ganhar ponto pra comprar meus MS. Você não me dá porra de um prêmio de ponto decente pra mim não ter que ficar um arrombado farmando durante a semana, sabe? E aí, como eu falo, eu estrago a experiência de muita gente, porque atacar na arena eu vou com o bunho foda-se, tá ligado? A chance de eu perder é se a internet cair. O que acontece de vez em quando? Me veio uma coisa na cabeça aqui agora. Será que... Só, não sei se tá, o vídeo tá grande, né? Depende de como você quer gravar aí. 35 mas, será que... Oi? 35 minutos. Tá grande. Finaliza essa porra logo aí, Duracell. Tá, então, só pra essa minha ideia aqui. Será que, na verdade, eles privilegiam o Comtiverse? Eu sei que essa questão de recompensas e tal funciona pra todo mundo. Mas será que quem segura esse jogo são os streamers americanos, os streamers estrangeiros, e eles ganham coisas, tipo, patrocínios, etc, etc, pra continuar, digamos assim, não reclamar dessa situação? Porque eu acho que a gente tá... Eles reclamam também? Caraca! Ah, tá. Então a gente faz o que eu tava pensando. Só. Achei que era assim que... Gilberto reclama, a galera toda reclama. Porque querendo ou não... É que é real o que eu tô falando. O que deixa o Summoner's War tão bom até hoje é status. Eu tenho Taunet 5, eu quero pegar Taunet 5, eu sou G1, eu sou G2, eu sou Legend. Duracell faz porque ama, mas tem um certo mérito de dizer, minha guild é Legend. E, tipo, eu reconheço esse mérito. Eu olho e falo, caramba, que maneiro, a guild deles é Legend. Não é pelo prêmio, é pelo reconhecimento. Esse jogo se baseia nisso. Exatamente. E o problema é o seguinte, é o que eu tô falando. Mais uma vez, gente, não tô aqui pra hatear. Esse é um tipo de vídeo que eu provavelmente vou mandar pro Desperado, pedir pra, por favor, ele encaminhar pra alguém, ver se alguém... Não encaminha não, 40 minutos, faz isso não. Eu só vou dar um toque, tipo, mano... A gente tá clamando por isso. Não é um player, não é dois players. Não, eles assistem sim, cara. São 40 minutos de reclamação dos maiores, pô. Maiores. O que eu quero dizer é o seguinte. Não, pode deixar, não. O que eu pretendo fazer, por exemplo, se eu saio de uma guild rank e vou por uma guild farm ou semi-farm, eu estrago a experiência de outras pessoas. Um cara que tá indo pro F1, pro F2, pro F3, pro C1, não é proporcional, velho. Assim como eu não sou proporcional com os caras mais fortes do jogo. Isso é óbvio, é óbvio. E o que eu tô querendo te dizer é isso. Estraga a experiência desses caras. Você cai numa seed contra uma guild fake, que os caras são farm e são muito mais fortes que você, não tem o que você fazer não, irmão. O que você faz? Não, você só chora, entendeu? E é isso que eu falo. A Comtrust está estragando a experiência dessas pessoas e não está percebendo. Porque muitos vão mover. Eu achei que o labirinto ia vir para matar isso aí, tá ligado? Opa, Guild Farm nunca mais. Mas, desculpa, o drop é o mesmo, gente. E aí, no final das contas, mais uma vez, para que você está numa Guild Rank? Para que você está lutando? Se você poderia estar numa farm estompando os noobs. Só pra finalizar, eu vou realmente finalizar com isso. Vou até já despedir do vídeo porque tá há muito tempo. Valeu, galera. Foi um prazer estar aqui no vídeo do Dura, maravilhoso com todo mundo. Mas se realmente no labirinto, no réu, te garantisse uma grind ou uma runa, ou seja lá o que for, Legend ou até mesmo Hero, poxa, tá ótimo. Já mudaria, entendeu? Mas não garante. Podia vir flash pra caraca, mas se garantisse, valeria a pena você ler T-Game fazendo réu. Fora isso, eu acho que é luxo. Acabei. Mas alguém quer dar uma despedida? Beijo na bunda pra vocês, galera. E o que eu quero ver é o seguinte. Me prometeram que o labirinto é da Devimon. E eu não vi ninguém tirando Devimon. Até hoje. True. E olha, a comunidade inteira posta quando tira Devimon. A gente não viu, mas tudo bem. Né? Exato. Deve ser a mesma chance de pegar Devimon no World Boss. Não, porque eu já tirei 3 no World Boss. Não, tem essa. Eu tirei 1 até hoje. Olá, Moraga, vai despedir. Eu não tenho nada. Despedir? Não façam labirinto, porque eles já mostraram a estatística e eles viram que tinha muita gente no normal falhando, então eles têm esses dados de quantas pessoas fazem e falham. Então, se fizerem, só façam no normal, para eles verem que tá uma porra.
É. Não, e o cara que é early game gastar essa energia toda é foda. Bom, então, gente, mais uma vez, esse vídeo não é pra hatear. Foi um vídeo divertido no início, mas eu queria tocar nesse ponto, porque isso já tá entalado aqui, já tem um tempo, sabe? É a falta de consideração da Comptios com o próprio early game também, tá? Porque, como eu disse, vai ter um movimento desses caras late game indo pra guild farm, e a hora que vocês começarem a pegar esses caras na guild farm, não dá pra reclamar. A culpa é da Comptios. Aí vocês não acham que, tipo, tá pedindo drop melhor, ele quer drop melhor, é porque só pra ele. Não, vocês vão entender o que eu tô querendo dizer. Estão fazendo uma previsão aqui. Depois, vocês vão reclamar que não consegue ganhar as coisas, mas é porque vai acontecer isso em manada. Então, infelizmente, preparem os traseiros aí, que vai vir uns barão aí, umas de C2, C1. Eu quero ver. É cabuloso. Bom, meus amigos, um beijo pra todo mundo. Não esquece de se inscrever no canal de cada um. Vai estar sempre aqui na descrição, tá? Vocês não se esqueçam, tá sempre aqui em todo vídeo que eu posto, tá bom? Não esquece de dar um follow lá. E também não esquece de ver o vídeo que eles vão mandar também. Vai estar aqui na descrição também. Se eles demorarem muito pra lançar, eu ponho depois, mas aí vai na ordem de cada um lançar. À medida que eles forem lançando, eu vou colocando aqui na descrição também, beleza? É nóis, tamo junto. Não esquece de compartilhar o vídeo com seus brothers também. Fui!